Bem-vindos ao Mobile Legends! Os inimigos chegarão ao campo de batalha em 5 segundos. Acabe com eles! Tropas a caminho! Every decision matters. For that incident. Then act. Realizado. Vamos lá.
malhado abateu a tartaruga. Team, before me. Every decision matters. Lay down your arms. Enfurecido. Do whatever it takes. Team, before me. Every decision matters. Inimigo eliminado. Eliminado. Sanguinário. Enfurecido. Seu time destruiu uma torre. Team, before me. Aliado eliminado. Reúnam-se. Nossa torre foi destruída. Nossa torre foi destruída. Lay down your arms. Monstruoso! A torre da base está sob ataque. Seu time destruiu uma torre. Do whatever it takes. A torre da base está sob ataque. Você destruiu. Every decision matters. Monstruoso! Dupla eliminação. Neutralizado. Team, before me. Nossa torre foi destruída. First, think. Then act. For that incident. Team, before me. Aliado eliminado.
Aliado eliminado. Você destruiu a torre! Nossa torre foi seu time destruiu uma torre. Do whatever it takes. First, think. Then act. O aliado abateu o orque! Every decision matters. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Team, before me. Lay down your arms. Destruiu uma torre. Eliminado. Dupla eliminação inimiga. First, think. Then act. Team, for me.
torre está sob ataque. Inimigo eliminado. Nossa torre foi... Aliado eliminado. Had it not been for that incident. Do whatever it takes. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Every decision matters. A torre da base está sob ataque. A torre da base está sob ataque. Reúnam-se! A torre da base está sob ataque. Every decision matters. A torre da base está sob ataque. Before me. Every decision matters. Surrender! Before me. Executado. Mission. Executado. Inimiga. Nossa torre foi... Tripla eliminação inimiga. Lay down your arms. Inimigo eliminado. Você foi eliminado.
whatever it takes. Eliminado. Imparável! Every decision matters. A torre da base está sob ataque. Nossa torre.